Fuja da Praia é um turismo rural, é unidade de casa de campo. A propriedade tem 10 hectares, a praia que está em frente é a Praia do Queimado e estamos a 50 metros da praia. Quem vem para aqui vem mesmo para descansar. Neste último ano, tem sido muito os jovens que vêm em romantismo. Com toda a natureza envolvente que isto tem, porque está em frente à Ilha do Pessegueiro, pode ver, pode desfrutar da paisagem marinha também, porque pode verificar com as marés baixas polvos, lapas, toda a fauna marinha que existe aqui. Desde um roteiro com um piquenique pela praia até um lanche servido no quarto, um pequeno almoço romântico servido na cama, um jantar romântico servido no quarto, vai uma grande oferta. Final de dia no Refúgio da Praia pode ver um pôr do sol todos os dias diferente, como por exemplo se estivesse em África. A 4Winds é uma empresa criada para proporcionar alegria, momentos, experiências boas, que eu penso que é aquilo que todos nós precisamos ao longo da vida. Nós começámos em 2010, isto foi um bocado um projeto de sonho e vivi muito com esses momentos em que as pessoas estão de lazer, estão de férias ou vieram de fim de semana e nós vivíamos com as pessoas sempre bem dispostas. Temos uma estrutura muito amovível. Nós funcionamos com atrelados em que movemos todo o nosso material à medida do cliente. Para além da experiência que vivem, nós mostramos também um pouco que é a paisagem alentejana, aqui do litoral alentejano. Temos passeios em que faz um pouco dessa rota e o retorno em Segway, que é um meio de locomoção fantástico, que cria grandes sensações nos clientes. Estamos a vender serviços de bem-estar, de alegria. Para isso nós não podemos ter caras sisudas, não temos de ter aquela cara de segunda-feira, aí vem o trabalho outra vez, temos de ter cara sempre de sexta-feira, aí vem mais lazer, não é? É isso que nós tentamos transmitir aos nossos clientes. Acho que somos os privilegiados porque fazemos aquilo que estamos. O nosso projeto, inevitavelmente, teria que ser um projeto ligado ao mar e ao peixe, essa é a nossa especialidade. Nós damos relevância a isso, o peixe é grelhado, aqui tipicamente em São Torres o peixe é escalado. Temos outros pratos já construídos por nós, este por exemplo vai ser um camarão selvagem grelhado, à sorda de ovas e camarão, que é um prato emblemático. Praticamos também carnes, damos relevo ao porco alentejano. A pedido, por encomenda, e porque também é a nossa especialidade, também fazemos caça. Por exemplo, esses perdidos, as colhas cabeças de limão. O produto é muito fresco e é confeccionado com toda a atenção e com rigor gastronómico. Aliás, eu sou apaixonado pela gastronomia. Diz-se, e é verdade, que em Sines o peixe é muito bom. No Arte e Sal é seguramente melhor. Esta casa tem capacidade para 6, 7 pessoas, portanto são 3 quartos, 2 com cama de casal e 1 com 2 camas individuais. As pessoas comentam imediatamente assim que chegam aqui é o silêncio e se por acaso chegam à noite é as estrelas, portanto ficam encantadas com o silêncio. O que eu acho que é o ponto forte desta casa é a privacidade. Além de que está a 20 minutos da praia, quando os clientes chegam têm uma cesta com produtos regionais, produtos do Alentejo. Se gosta de sossego, não ouvir barulho, e quer estar mesmo sozinho, sem ter que dizer bom dia nem boa tarde a ninguém, este é o sítio ideal. Estamos neste momento a comemorar os 650 anos da elevação de Sines à vila e da criação do concelho. O rei Dom Pedro negociou com a população local, que lhes dava autonomia, e em contrapartida eles iriam construir o castelo onde estamos hoje. Hoje em dia,
é o espaço onde se conserva e onde se defende a memória local. O resto do chão é o espaço do castelo que melhor conservou a sua estrutura medieval. Nós, primeiro que tudo, conseguimos ver ali alguns espaços, algumas estruturas arquitetónicas que temos a certeza que foram feitas pelo Estevão da Gama, que estão documentadas numa visitação de 1480. Destacava o Tesouro do Gaio. O Tesouro do Gaio é um tesouro fenício que foi encontrado numa sepultura isolada por um agricultor. Quando subimos ao primeiro andar, encontramos uma reflexão e um trabalho que está a ser desenvolvido sobre sinos no século XX. Temos, a seguir ao terremoto, dois belíssimos tetos pintados, um dos quais representa as armas reais e depois um conjunto de troféus militares. E depois, a terceira parte deste espaço é dedicada, naturalmente, a Vasco da Gama. Mais do que o Museu dos Objetos, é o Museu das Pessoas, das suas vivências, que é isso que os objetos nos contam. Há uma série de realidades que se sobrepõem aqui, que não vão, naturalmente, caber neste espaço que é, assim, apenas um aperitivo, e é um convite para nos visitarem e descobrirem uma diversidade de aspectos que a cidade de Sines tem para mostrar, desde a contemporaneidade até à noite dos tempos. Portanto, nós somos a única empresa a disponibilizar os serviços de mergulho recreativo para todos, na Costa Alentejana, nomeadamente também para pessoas desadaptadas. Assim, nós disponibilizamos o serviço todo o ano, desde que as condições climatéricas estejam, como por exemplo hoje, excepcionais. O que é que nós temos para mostrar? Nós temos a garopa, ou o mero legítimo, temos muitos exemplares, que é raro, é um peixe que tem extinção, é um peixe que está protegido a nível mundial, e nós temos bastante exemplares cá. Temos antes, temos cardumes de robalos, temos imagens fabulosas de vida fixa. Podemos oferecer ao cliente um mergulho recreativo, assim como um mergulho técnico, e as novas disciplinas do Ribrida e as operações subaquáticas de naufrágios, que nós temos centenas na nossa costa. Do modo geral, dura 30 a 40 minutos a experiência subaquática efetiva, e conseguimos ver centenas de espécies de vida marinha existente na Ilha do Pessegueiro, que é a reserva, e graças a isso teve um boom de vida, e temos aqui uma oferta muito interessante do que é que nós temos na região da Costa Alentejana. Nós queremos ir para um planeta diferente, basta vestir um fato de mergulho e saltar para dentro da água, então temos um mundo enorme, dois terços do planeta à nossa disposição. Trinca-espinhas, como Trinca-espinhas, fomos nós que o criámos. Existia efetivamente aqui um antigo restaurante que nós deitámos abaixo para fazer o Trinca-espinhas. Trinca-espinhas, isso foi um bocado. Isso fizemos um concurso entre amigos, para nos escolher um nome, portanto, todos deram a sua opinião, para nos escolher um nome para o restaurante. Portanto, nós temos sempre peixe bastante muito fresco, temos uns pratos diferentes do habitual, portanto, além do peixe grelhado, que é típico desta zona, e ainda bem. Depois temos outras coisas diferentes, portanto, temos uma cataplana nossa de bivalves com tamboril e pimentos, temos linguadinhos fritos com açorda de ovos, temos um polvo grelhado com um bacon também muito bom, temos uma raia dalhada com batata doce, temos assim, uns pratos que diferenciam um bocadinho, e procuramos sempre ir fazendo novas experiências com pratos novos. Coração também, é esta excelente varanda para o mar, que eu acho que é a única, portanto é o único que está exatamente, perigosamente em cima do mar, quase, não é? Basicamente é isso, é as pessoas sentirem-se em casa, mas com uma vista como esta que nós temos aqui, não percam a oportunidade de ir comer excelente peixe grelhado na melhor varanda do sudoeste alentejano. Venha e descubra por si o Conselho de Sines.